Aconteceu um negócio no meu cabelo. O quê? Eu fui dar a selagem quando eu falei com você, não foi? Chegando ainda tá coçando, não sei nem o que eu vou fazer. Eu fui dar a selagem no meu cabelo e a mulher, não sei que produto botou no meu cabelo que caiu, tá caindo tudo. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vou tentar trollar o papai. E eu tô aqui lá de fora porque eu falei que eu fui no salão e realmente eu fui no salão, dei uma selagem no meu cabelo. Só que eu vou chegar lá dizendo que o produto que eu dei no meu, uma selagem no meu cabelo caiu todinho e eu fiquei careca. Aí por isso que eu vou estar usando esse chapéu aqui da Sara. Vou colocar, gente. Eu não sei como é que eu vou fazer isso, mas vou colocar aqui lá fora. Vou colocar também essa touca aqui de fazer luzes. Vou colocar na minha cabeça para fingir que eu estou careca. Porque ele vai querer tirar o chapéu e tal. Quando ele tirar, vai ver tipo um pouco parecido careca. E não esqueça de deixar aqui o seu like, se inscreva aqui no canal. Vamos lá. Eu não sei como é que eu vou colocar essa touca aqui, pessoal, porque eu estou aqui, ó, tá lá de fora. Eu vou entrar pela porta da frente. Eu vou tentar colocar aqui. Só um minutinho, daqui a pouco eu volto. Pessoal, eu coloquei aqui rapidinho aqui a touca. Eu tenho que colocar aqui pra dentro. Vou colocar aqui o chapéu. Espero que ele pegue, né, gente? E até que tá parecendo mesmo. Espero que dê certo. Vamos lá. E eu vou entrar pela porta da frente do apartamento. E eu vou dizer a Rafa que aconteceu uma coisa muito horrível. Vamos ver se ele vai acreditar. Bora lá. Espero que ninguém me veja. Não tem ninguém. Deixa eu abrir a porta. Rafa, aconteceu alguma coisa no meu cabelo. Aconteceu um negócio no meu cabelo. O quê? Eu fui dar a selagem quando eu falei com você, não foi? Chegando ainda tá coçando, não sei nem o que eu vou fazer. Eu fui dar a selagem no meu cabelo e a mulher, não sei que produto botou no meu cabelo que caiu, tá caindo tudo. Cadê? O quê? Tá caindo, só tirar aqui, ó. Acho que eu tô toda me coçando, acho que tá toda me intoxicada aqui. Já pensaste no que aconteceu? Tu tá rindo, é? Mas tu tá gravando, hein? Porque a gente não já ia fazer um vídeo, Rafa? Eu mostrando como vai ser o meu cabelo, lembra? Lembra? É. Deixa eu ver, vai. Não, é sério. Eu não sei nem o que é que eu vou fazer. Eu quero saber como é que eu vou pra o bolinho da Sara amanhã. Tá, ela botou um produto no meu cabelo que eu não sei qual foi esse produto que tá caindo. Chega ali, ela tá. Ó, como eu vi que tem que vir com o médico. Ih, o médico vai resolver isso, Rafa. Pelo amor de Deus. Peraí, deixa eu pegar um negócio. Mãe. Gente, Rafa. Eu percebi que você tá rindo. Mas, Sara, olha só, Sara. Então por que você riu? Eu não tô rindo. Meu Deus do céu, o que é que eu vou fazer agora, Rafa? Tá fazendo o quê? Tem uma ideia. Vem cá.
Tu vai fazer o quê? Amanhã vai ser... Amanhã vai ser a festa de Sara? Sim. Aí, pra ninguém ver teu cabelo caindo, tu pode usar isso aqui, ó. As perucas. E é assim, é. E eu vou ficar com meu cabelo pro resto da minha vida assim, caindo. Não, minha filha, você tem que ir num médico, num dermatologista, pra ver o que tá acontecendo. Verdade. Mas caiu, ai, tá caindo. Tá vendo? É sério. Olha, olha, eu tive que tirar isso aqui, ó. Como é que tá? Vixe Maria, que é isso, hein? Ai, sério, que tá quente? Ah, não sei, é a máquina que tá caindo aqui. Ô, mãe, olha, chega, tá quente. Não, pode usar essa peruca. Não, aqui, essa não. Essa peruca pode te ajudar. Só tá meio assanhada. Não, mãe, coloca essa aqui que vai ficar linda em você. Quer dizer que meu cabelo tá caindo, vocês não estão nem aí. Porque a gente já sabe que é uma talagem. Aí, é sério. Você tá dizendo que teu cabelo tá caindo. É. Tu tá gravando. Pera aí. Usa da Aline. Tá bonito. Gente, vamos combinar uma coisa. Essa trollagem tá meia boca, né? Que trollagem mais sem futuro da agora. Mas eu fui pra o salão, meu filho. Tu, eu não lhe avisei. Você sabe fazer uma trollagem de verdade. Eu não tinha. Então mostra o cabelo caindo, bota o cabelo aqui na meu minha filho, mão. Meu filho, eu tô com essa touca aqui, que a mulher disse que é pra deixar essa touca térmica. Pra eu, se eu tirar, eu vou ficar careca. Eu vou ficar carequíssima. Bota o cabelo aqui na minha mão. Só meu filho, só você pega aqui, ó, já tá caindo. Ai, já tá caindo. Isso aí é tudo, tá, olha, cadê? O laranja na minha mão. Embora, Rafa, quero saber... Que... Sai, eu quero saber como é que eu vou aparecer lá no negócio de Sara. Olha, tá vendo? Eu dei a selagem. Tinta, gente, olha. Olha, eu dei a selagem no meu cabelo e ela passou um produto, eu tô toda me coçando. Pai, mexe nessa aqui. Tá quente, tá? Eu não tô dizendo a você. Não, mano, tá quente tua cabeça. Isso tá diferente. Por que tem bola? Não sei. Minha mãe tem bola aqui dentro. Vai, mano, deixa eu pagar isso. Ah, e agora? Será como é que eu vou aparecer no teu bolo? Então, porque eu tenho um cabelo aqui. Tive uma ideia. Não, não tô acreditando nisso, não. É sério, não tô brincando. Ah, é sério, Sara, como é que eu vou aparecer no teu bolo amanhã, hein? Ai, vamos. Desculpa, mãe. Meu Deus do céu. A gente pode fazer o seguinte, a gente pode rapar teu cabelo. Que isso, rapar? Meu cabelo já tá caindo, como é que vai rapar? Não! Sai! Sai! Ai, gente, quase que vocês iam acabar com a minha selagem. Olha. Olha quanto cabelo aqui. Gente, olha, isso é verdade agora, não. Gente, sai, vai pra lá, tô brincando. Sai. Isso não é brincadeira, não. É trollagem, não dá nem pra trollar tu agora, Rafa. Pessoal, mas olha só. Oh. Ela entra do nada com um negócio estranho na cabeça. Claro. Gravando um vídeo, dizendo que o cabelo tá caindo. É, mas eu não fui pro salão Manda, mesmo, eu vou contar uma história pra vocês. Peraí, filma aí, porque tu tá filmando muito aí. Uma vez a mamãe foi dar uma rena no cabelo. Eu só dava rena. E o cabelo dela começou a cair mesmo, de verdade. A pegar fogo, porque eu pintei. Pegou fogo? Ardeu. Pegou fogo. Foi sério, pegou fogo. Tava queimando. Tava queimando, sério mesmo, gente. Aí começou a cair, chega, ficou estranho, né? Aí ela ficou desesperada. Eu tenho certeza que se tivesse acontecendo isso hoje, ela não estaria gravando vídeo. Verdade. Ai, pessoal, eles não acreditam. Eles não... Eu não consegui trollar o papai, gente. Pelo amor de... Não, vai pra lá, sai. Gente, é sério. Pelo amor de Deus, comente aqui.
a astrolagem pra eu fazer com o papai, gente. Me ajude aí, por favor. Essa trolagem não combina. Comenta aqui, ó. Trolagem pro papai pra eu fazer aqui, ó, no canal, tá certo? Não deixe de comentar, pessoal. Mas então, galera, espero que vocês tenham gostado. Dê o like, dê o like, dê o like. E se inscreve no canal. Se inscreve. Se inscreve. Vem pra lá.